Oi pessoal, nós estamos aqui no terminal rodoviário da cidade de Santa Rita do Sapucaí, aqui no sul de Minas. Estamos aqui aguardando a chegada aqui do carro da Gontijo, pois é, a empresa Gontijo que começou a operar as linhas da Expresso Gardênia aqui na região do sul de Minas, né? Entre elas a linha Itajubá Belo Horizonte. Já tem alguns carros, né, que estão sendo guardados lá na garagem da Aviação Santa Cruz, lá na cidade de Itajubá, e estão aqui operando a linha Itajubá Belo Horizonte a serviço da Expresso Gardênia em caráter emergencial, por uma determinação do DR, né, que são os órgãos reguladores que cuidam aí do transporte intermunicipal aqui no estado de Minas Gerais. E aí, nós estamos aqui aguardando aqui a chegada aqui do carro da Gontijo, que vai fazer a linha Itajubá-Belo Horizonte. Ele vai sair da cidade de Itajubá, né? Na verdade, já saiu da cidade de Itajubá no horário das 22h30. Estamos aguardando a chegada dele por aqui para poder dar embarque aqui no terminal rodoviário da cidade de Santa Rita do Sapucaí. Nós estamos aqui nas plataformas, né? Pouco movimento aqui nesse horário, nós estamos passando aqui das 11 horas e 2 minutos da noite, né? 23 horas e 2 minutos. E aí nós estamos aguardando aqui a chegada do carro da Gontijo para registrar para vocês esse momento inédito, né? Pela primeira vez, a empresa Gontijo operando linhas que ligam Belo Horizonte aqui ao extremo sul de Minas Gerais. E aí, vamos registrar aqui para vocês a chegada do ônibus da Gontijo aqui na linha Itajubá BH. Para você que é daqui de Santa Rita do Sapucaí e região, não deixe de acompanhar as delícias da marmitaria da Dineia. Exatamente, pessoal. A marmitaria da Dineia, ela oferece almoço feito no fogão a lenha com a mais alta qualidade em sabor que você pode imaginar aqui no sul de Minas. Entre em contato pelo WhatsApp 35 999 50 19 18 e faça o seu pedido. Lembrando que a marmitaria da Dineia também funciona aos sábados e domingos. Faça o seu pedido na marmitaria da Dineia, o melhor sabor do sul de Minas. E nós vamos continuando por aqui no terminal rodoviário de Santa Rita do Sapucaí, para aguardar a chegada do ônibus da Gontijo. E aí vem ele, o G7 da Gontijo, aqui na linha Itajubá Belo Horizonte, chegando aqui no terminal rodoviário da cidade de Santa Rita do Sapucaí. Reparem que já está com o itinerário até configurado já. Aí o carro 18.025 da Gontijo, chegando aqui para fazer o embarque para a cidade de Belo Horizonte. Gontijo 18.025, aqui a serviço da Expresso Gardênia. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania. Chassi Scania K400. E aí, registrando aí esse momento importante aqui no transporte intermunicipal em Minas Gerais. Vamos conferir ele aqui mais de perto aqui. Itajubá, Belo Horizonte, no horário das 22h30. Aqui é a serviço da Expresso Gardênia. E a motorista da Gontijo, pessoal. Aí, para quem tinha dúvida, né, se era motorista da Gardênia ou da Gontijo, né, que estava fazendo a linha, é motorista da Gontijo mesmo, fazendo a linha aqui a serviço da Expresso Gardênia. Ele já vai dar embarque ali. Vou mostrar um pouquinho mais do carro aqui para vocês, esse Marco Polo Paradiso 1200. Configuração de 46 poltronas do tipo executiva, né? Com apoio para pernas. Tem banheiro e ar-condicionado.
chassi Scania K400 da Gontijo, chegando aqui para fazer o embarque aqui no terminal rodoviário de Santa Rita do Sapucaí. Aí registrando um pouquinho mais aqui do Marco Paulo Paradiso 1200 da Gontijo, prefixo 18025. Fazendo o embarque aqui no terminal rodoviário da cidade de Santa Rita do Sapucaí, aqui no sul de Minas. Estamos registrando para vocês aqui a chegada do Marco Paulo Paradiso 1200 da Gontijo, motorista da empresa, dando o embarque aqui. Aqui na linha Itajubá, Belo Horizonte. Além da linha Itajubá, Belo Horizonte, né, a Gontijo está operando outras linhas também, né, em caráter emergencial, né, como Belo Horizonte, Poços de Caldas, Belo Horizonte, São Sebastião do Paraíso e outras localidades também. E aí, além da Gontijo, outras empresas, né, assumiram algumas linhas também, né, a serviço da Expresso Gardênia em caráter emergencial. Aí aqui na linha Itajubá-Belo Horizonte, né, os carros da Gontijo estão sendo guardados na garagem da Aviação Santa Cruz, lá na cidade de Itajubá. E aí tem esse, o 18.025, ele está indo agora no horário das 22h30. E aí amanhã, no primeiro horário do dia, né, às 6 da manhã, vai um carro série 19, que é um Nilja 7. Né? Então a Gontijo está escalando Nilja 7 também aqui na linha. E aí amanhã a gente vai tentar registrar ele aqui também. Amanhã, no caso, vamos tentar registrar dois carros aqui na rodoviária de Santa Rita, né? Aqui no caso. Ou 6 horas, né? Ele vai passar aqui em Santa Rita por volta de 6h40. Vai sair de Itajubá no horário das 6 horas e vai passar aqui às 6h40. E aí o carro que está saindo agora às 23h30, lá de Belo Horizonte, ele vai passar amanhã aqui na rodoviária de Santa Rita do Sapucaí. Mais ou menos por volta do mesmo horário, né? Às 6h40 da manhã. Ou seja, os dois carros, na ida e na volta, eles se encontram aqui no terminal rodoviário de Santa Rita do Sapucaí. Mostrando para vocês aqui o embarque, né, dos passageiros. Aí lembrando que essa linha tem exceção também, né, em Pouso Alegre e outras cidades também, né? Não é uma linha direta, então ela é uma linha que tem várias seções. Então, por exemplo, para quem vem de Itajubá e precisa desembarcar, por exemplo, aqui em Santa Rita ou desembarcar em Pouso Alegre, é perfeitamente possível. O mesmo acontece, né, com quem precisa, por exemplo, embarcar aqui em Santa Rita com destino a Pouso Alegre, por exemplo, dá para pegar essa linha também sem nenhum problema. É uma linha que tem multi-seções, então é bem possível. E acaba se tornando uma linha até relativamente rentável para a empresa, né? Então, a Gontijo está aí com uma ótima linha aí operando aí a serviço da Gardênia em caráter emergencial. Lembrando que o DR Minas, né, retirou de circulação alguns carros da Gardênia, né, e convocou algumas empresas para assumir as linhas para não deixar os passageiros na mão, né? Então estamos aí registrando a chegada aqui do Gontijo, que iniciou as operações dessas linhas ontem, no dia 30 de abril de 2024. Ontem, segunda-feira. Vou perguntar para o motorista aqui como que está sendo a compra de passagens, né? Pelo que eu estou percebendo aqui, dá para comprar passagem no próprio carro. A
Até porque os guichês aqui da rodoviária nesse horário, nós estamos chegando aqui perto das 23 horas e 29 minutos, os guichês aqui estão fechados, né? E aí as passagens, pelo que eu estou percebendo ali, estão sendo adquiridas com o próprio motorista no carro. É um momento de transição, né? De adaptação também. Vou perguntar para o motorista como que está sendo o esquema aqui. Aí mostrando para vocês aqui o carro 18025 da Gontijo. Aí o motorista realizando o embarque dos passageiros aqui no terminal rodoviário da cidade de Santa Rita do Sapucaí, aqui no sul de Minas. Perguntar aqui. Tudo bom? Boa noite. Como que tá sendo o esquema de compra de passagem? É no carro mesmo? É no guichê? Ó, por enquanto aqui tá recebendo o dinheiro só aqui. Aham. Uhum. Eu no cartão, eu não tô explicando pra eles. Sim. Então não sei se eles vão com máquina ou se vai ser só no guichê. Ah, tá. Entendeu? Uhum. Aqui provavelmente eles devem com a máquina, porque aqui eu acho que vai ter guichê da Gontijo aqui não. Ah, entendi. Entendeu? Uhum. Ah, lá em Itajubá já ativou lá hoje. Certo. No guichê mesmo, né? Guichê tem um guichê terceirizado lá, né? É, da Gontijo já tá funcionando. Os Alex tem um, mas eu cheguei lá hoje cedo, não tinha ninguém. Vou até olhar lá agora se tem gente pra vender. Ah, sei, bacana. Entendeu? Ah, então tá. Aí tá. Tá em fase de adaptação, né? É, talvez até lá, o menino falou que amanhã por ser feriado. Sim. Provavelmente lá no dia 2 ou 3 já normalizou. Ah, bacana. Que legal. Amanhã, mas como é feriado, aí, pedindo prazo até 2 ou 3 pra tomar uma mudança. Ah, bacana. Vai, show vai, de bola. Vai dar certo. Boa sorte pra vocês aí. Falou, tá obrigado. Bom? Tá bom, obrigado. Obrigado. Boa viagem. Aí estamos registrando aqui, aí o motorista, né, explicando pra gente aí que eles estão agora em fase de adaptação mesmo, né, pessoal? E aí, daqui no máximo, em 2 ou 3 dias já vai estar tudo normalizado já. A emissão de passagens no guichê de Itajubá e de Pouso Alegre já está funcionando, né, normal. Aqui em Santa Rita, como a Gontijo não tem guichê, então as passagens elas são emitidas diretamente com o próprio motorista. Né? Mas assim, tá tudo sendo feito aqui de forma bem tranquila, né? Pelo que eu percebi, o embarque aqui foi bem rápido, relativamente rápido, né? A passagem ela foi cobrada com o próprio motorista aqui, mas tudo funcionou de maneira assim, bem prática e bem rápida, né? Isso é muito bacana. Muito legal. Aí estamos registrando para vocês aqui, estreando aqui no canal a Gontijo na linha Itajubá Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardenia. É o carro 18025, que é um Marco Polo Paradiso 1200 G7, chassi Scania K400. Mostrando para vocês aqui esse início, né, de operação da empresa Gontijo aqui no sul de Minas. A Gontijo tem algumas linhas, né? Por exemplo, a São Lourenço Brasília, tem a Aparecida Brasília, né? Os carros que passam aqui pela região. Né, mas linhas partindo daqui do sul de Minas para Belo Horizonte, né, é a primeira vez. Aí estamos mostrando para vocês aqui o Gontijão chegando por aqui. E ele já vai sair, ó. Já terminou de fazer o embarque dos passageiros aqui e já está de saída, com destino à capital mineira. Mostrando para vocês aqui a saída do Gontijo 18025. Aí o motorista já tá dando a marcha ré aqui para seguir viagem. Ô,
Show de bola, hein? Muito bom. E aí lá vai o Gontijo seguindo viagem para Belo Horizonte. Ele ainda vai passar por Pouso Alegre. Se não me engano, esse horário faz parada também em São Gonçalo do Sapucaí. Tenho minhas dúvidas se esse horário passa em Lavras também, pessoal. Mas tá indo lá em direção a Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardênia em caráter emergencial. E com essa imagem, pessoal, eu vou ficando por aqui. Agradecendo desde já a sua companhia. Muito obrigado a você que nos acompanhou. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e conta aqui para mim nos comentários o que você está achando desta grande novidade aqui na região. A empresa Gontijo de Transportes assumindo as linhas da Expresso Gardênia em caráter emergencial. Conta aqui para mim nos comentários o que você está achando desta grande novidade aqui na região. Muito obrigado pela sua companhia, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.